agradecer a Deus por toda a honra e toda a glória seja dada a ele. É feliz em marcar novamente, né? Tava me cobrando muito. Maranhense passado não fiz nenhum gol. E hoje fui feliz, Deus me abençoou com um gol. É, a vitória é muito importante, ainda mais no clássico, nos dando mais confiança ainda. Agora temos uma sequência de jogos no sábado contra o Náutico, agora é descansar. Descansar, recuperar, porque temos uma grande batalha no sábado. Estamos focados, com certeza.